O seu sonho está realizado, menino! O seu sonho está realizado, menino! E o seu sonho está realizado! O Brasil bate palmas pra você! Felisberto treina em casa, com os aparelhos que ele mesmo construiu de cimento, ele não tem ainda postura. Pode deixar, pode deixar. Moço, eu vim do Maranhão lá, é pra arriar com os meninos. Você já. Você já agachou com essa carga? São 100 quilos. Mas eu vou tentar aqui, moço, sair lá do Maranhão pra arriar mesmo. Você tem certeza? O movimento tá bom, então nós vamos tentar. Aí falou, rapaz, isso aí já tá aí pago. Então tá, vambora. Então, tá faltando o quê? Se tá pago, né? Só aí. Então fui. Vamos, mais uma. Mais uma. Detalhe, pessoal, ele tá treinando perna aproximadamente há um mês só. Porque na casa dele, quando ele treinava com cargas improvisadas, praticamente não tinha nada pra ele treinar. Começou a treinar numa academia faz apenas um mês. Fez a certeza que nada substitui o trabalho duro. Rapaz, eu vim sempre ver na internet que eu ia fazer isso aí. Meu sonho é fazer drop set. Eu vim tomar aranha pra isso aí, pra arregaçar. Sete. Bora! Isso eu vibro com isso, senhor. Isso aí me faz feliz. Ver as pessoas evoluírem de verdade. Olha, três. Não para. Um. Dois. Não vê do Maranhão à toa. Três. Não vê do Maranhão à toa. Seis. Isso aí. Cinco. Do concreto. Quatro. Concreto ao pau. Do concreto aos poucos. Vai. Chuta isso. Vamos. É o time pedra, parceiro. É os Fred Friston aqui, parceiro. Eu vejo que isso é muito mais do que agachar pra você. Tem algo que... Tu tem algum sonho? Qual que é teu sonho? Cara, meu sonho sempre foi ajudar minha família. Eu sempre vejo as necessidades dele lá, né? Sempre vejo o pai trabalhando, dando o seu máximo ali. O que, que ele faz, teu pai? Ele trabalha numa empresa lá de couro. Ele sustentou os três filhos dele só naquele salário mínimo lá. E é isso, cara. Por isso que qualquer coisa, qualquer batalha na frente, eu tô lá, de peito aberto pra lutar, pra dar alguma coisa pra eles, pra ajudar. Me desculpe ser tão específico, mas o que, que você queria especificamente ajudar a sua família? Ajudar nele a construir lá a casa, né? Reformar a casa, quer dizer. Por quê? E porque lá é sem ser rebocado, entendeu? É no tijolo. É só no tijolão. Aí os concretos que eu comprei foi pra fazer meus pesos, entendeu? Aí não dava pra rebocar a casa, não. E também comprar um carrinho, um veículo, porque lá é longe das coisas, né? E sempre tem que sair pra cidade, fazer alguma coisa. E vocês compra. Não tem carro lá? Tem não. Não só, tem. Só tem um carro de mão lá e pneu furado. Cara, mas tá rindo, então, mas... Então tu nunca andou de carro? Você, pilotando? Rapaz, eu andei contigo. Já andou de moto? Do mesmo jeito, atrás. Na carona? Uhum. Você pilotando nunca? Rapaz, eu tentei uma vez e quase quebra a moto e a cerca. Ainda bem que minha tia não viu. Posso estar enganado, mas isso aqui é muito mais do que um treino. É. Isso aqui é uma busca de um sonho de mudar a vida da tua família. Exatamente. Né? Qualquer treino, isso aqui é o treino da minha vida, entendeu? Isso aqui é mais que um treino. Isso aqui eu vou levar pra minha vida toda. Eu posso estar com 60 anos. 70. Eu sempre vou lembrar desse dia aqui. Sempre vou lembrar. Parabéns. E ele foi postando todos os dias os treinos, a dieta dele, tudo que ele estava fazendo em prol do corpo dele, do esporte, lá na academiazinha dele, lá no interior do Maranhão, onde ele mesmo montou com lata de tinta, cimento, tijolo. Ele vem marcando a gente há mais de 2 anos, pedindo uma oportunidade de estar aqui na Growth. E lógico, você tem que merecer estar aqui. E pela evolução que a gente constatou dele treinando em casa, naquelas situações com pouco recurso, a gente achou que ele teve uma evolução muito bacana. Então eu fiquei sabendo que você treina musculação em casa, de forma bem improvisada. Como que surgiu essa ideia, cara? Exatamente. É porque como eu moro no interior, tudo lá é difícil. Tipo, contato, fazer alguma compra. Por mais simples que seja, sempre tem que ser em outro lugar. E da mesma forma, é na academia, na musculação. Você sempre teve o sonho de ser forte. Isso. De treinar, ganhar músculo. Sempre tive essa influência de ver nos filmes, lá no Schwarzenegger. E todas as vezes, você nunca treinou numa academia? Não, fui treinar na academia com 18 anos.
Sabe quantos anos eu tenho? Ah. 18. Você começou a treinar agora? Foi. E quanto tempo você treina na sua casa? No final de 2019. Foi no começo da pandemia. Você foi improvisando, peso, com concreto, balde. Eu vi você treinando com balde, com um tijolo, com coisa pesada dentro, puxando, fazendo dorsal. Tudo no improviso. Tudo no improviso. Tudo que tem lá em casa eu usei lá. Se tivesse qualquer coisa dando bobeira lá, eu puxava. Quantos anos já você já treina dessa forma na sua casa? Igual eu falei, foi desde o começo da pandemia. Final de 2019, começo de 2020. Já começou 2020, então já são 20, 21, 22, mais de 3 anos já treinando. É, cara. Em casa no improviso. Então tá aí pra você, ó, que vive reclamando. Você que quer logo de cara que é um patrocínio, você que nunca se dedicou de verdade num treino, que muitas vezes tem mais condição financeira para poder pagar uma academia, ter uma estrutura melhor e às vezes não se dedica da mesma forma que nosso amigo Felisberto aqui. Parabéns, cara, sua história é realmente impressionante. E eu acho que agora, seu recruta, nesse momento, você devia olhar para trás. Aê! Primeira vez de avião? E aí, mano, tudo bom? E aí, irmão, prazer. Tudo bem? Tudo bom? Mas... gosto mascarado, que não é mais mascarado. Como você tá? Ótimo, melhor agora, cara. É doido. A gente tava com pessoas pra te encontrar. Queria ver quem é o cara que me marca no Instagram há 2 anos e meio já. Tremendo, tadinho. Tá emocionadão. Eu não tenho o que falar não, cara. É emoção demais. É diferente, né? Um dia você tava lá no Maranhão e inventou de começar a treinar em casa. Se eu tiver errado, você me corrige, pelo pouco que eu vi no seu Instagram. Você não tinha recurso nenhum. Tinha não. Quando você começou a treinar na sua casa lá, o que você fazia da sua vida pra sobreviver? Você era adolescente ainda? Como é que era? Era adolescente e eu tinha emprego lá, né? Eu ponho a acerola numa fazenda, aí era na produção. Eu tinha que ir lá na fazenda do cara lá. Aí, quanto mais eu pegava acerola, de acordo com o que eu ponhava, era o que eu ganhava. No quilo? Aham. Só que dava só pra comprar ovo, não tem? Aí, tipo, só era aquilo mesmo. Aí eu só não comprava roupa pra mim. A prioridade lá era... comprar um ovo. Era ovo pra comer, a proteína. Carboidrato já tinha lá, que era o arroz e uma banana que tem lá no quintal. Tu comia o carboidrato do teu quintal? É. Do que tu plantava? O pai lá plantava. E como é que surgiu isso no teu coração de querer começar a treinar? O que que você viu? O que que te fomentou a querer falar assim, porra, vou fazer que um que motivou? O que que motivou você a começar? Porque não faz sentido, né? Você fala, pô, vou fazer um bagulho aqui e daqui 2 anos eu vou estar aqui junto com os caras. Tu já viu minhas fotos? Já. Rapaz, fiquei com esse motivo daquele jeito. Maguinho daquele jeito. Foi com 18 anos de idade que eu treino na academia. Tu tem 18 hoje? É. Então a tua dieta, basicamente, desde que você inventou de treinar na sua casa, foi arroz, banana e ovo? É. Era isso que tinha. E quando tinha ovo, né? Porque, como eu já tinha falado anteriormente, né? Eu trabalhava apanhando acerola. Então, isso não era direto. Se não apanhar tudo... E não era direto, que tinha acerola, entendeu? Entendi. É, aí, tem época tinha... que não tem, né? Aí tipo, passava... Só tinha acerola pra colher, não tinha marrom? Não, porque lá é fraco, tem de emprego, oportunidade. Muita gente chega pra gente pedindo oportunidade e não faz por onde ter essa oportunidade. E você, cara, você fez com o que você tinha em mãos, mesmo sendo pouco, você pegou, fez a parada e tem mais de 2 anos que você tá fazendo, você tá constante naquilo. O pessoal faz 1 mês, 2 meses, desiste, para. Você não parou, então é por isso que você tá aqui, que você sirva de inspiração pra galera também, que sonha em estar aqui algum dia, porque essa constância que te levou a estar aqui, cara. Essa insistência e parabéns, mano. O shape mudou completamente também, pelo amor de Deus. Imagina com recurso, pai. Se compôs, olha. Já fez? Vai! Os natural, pai, se fizer aí. Vai! Tem umas histórias também que... tipo, eu comprava arroz também. Tipo, minha refeição era 5 ovos com arroz. Aí eu botava 4 ovos, tinha vez, né? Botava 4 ovos e no último ovo tava poxa. Oh, aí eu já misturava. Cara, já era. Mandava assim mesmo? Mas posso.
Mandaram pra dentro, pai? E a gente com medo de salmonela. Toma, menina. E como eu falei pra galera aqui do vídeo, você começou a postar vídeos dos seus treinamentos há 2 anos atrás, lá na sua casa. Todo dia tu postava alguma coisa e marcava, me marcava e marcava a gente. Todos os dias. Por que tu fazia isso? Esperança aqui, ó, de estar aqui com vocês, sentir essa energia, entendeu? Isso aqui é bom demais, cara. Tá com pessoas que têm o mesmo objetivo que a gente se inspira muito. O cara vai pra casa renovado. Então, na tua cabeça, tu imaginava que um dia tu ia estar aqui? Tu nunca pensou o contrário disso? Não. Tu falou, um dia eu vou conseguir botar isso. Isso é fé, isso é acreditar. É. Mano, só precisa da fé, velho. Eu e você. Bom, o cavalo já trabalha depois de gasolina, ajudante pedreiro. Eu admiro cada um que tá aqui porque eu conheço a história. A gente sabe onde tava, como começou, tá ligado? Olha pra vocês, mano, eu tenho admiração, tá ligado? De trabalhar junto, porque é merecedor cada um que tá aqui, tá ligado? O cavalo fez muito por onde. Se eu falar pros caras, os caras tiravam o cavalo pra dar uma, o cavalo é guerreiro, o cavalo treina bem, o cavalo é dedicado, fala aí. E aí isso aí todo mundo, mas tá aqui, pô. Mas começamos do quê? Só da fé, do acreditar, né? Do fazer com o que você tem na mão, que aos poucos vai melhorando, né? E só o começo, imagina, sem estrutura nenhuma, mano, nem academia. Imagina, da academia, da comida, todo o suporte. Completar aquele vídeo com a foto de 2023 aqui na área 51 pra mostrar pra todo mundo que você lá atrás acreditou e hoje você conseguiu. Todas aquelas gotas de suor que tu despejou lá no chão de terra foi pra construir uma história muito foda, que vai orgulhar e vai inspirar muitas pessoas pelo Brasil, que eu acho que você não tinha noção disso ainda. Você, um cara do interior, que não tinha dinheiro para comer direito, vai se tornar uma pessoa que vai influenciar outros jovens a sair da vida errada, a se dedicar ao esporte e, o melhor, ter fé, acreditar no sonho. Você foi capaz disso, por isso que você está aqui hoje. Então eu te convido para você atualizar o teu vídeo de evolução com a gente aqui, 2023, área 51, Bagulho.